E aí, minha família 108, como é que vocês estão aí? Tudo tranquilo, tudo na paz? Espero que todos estejam bem. Vamos nessa, ó. Quero responder essa pergunta aqui, ó. E olha só o e-mail que eu recebi da Camila. Ela me mandou assim, um pedido de socorro. O assunto do e-mail dela tá escrito assim, ó, me socorre. Eu até tomei um susto quando eu recebi o e-mail dela, mas ela falou assim, ó, eu me chamo Camila, comprei minha primeira moto, uma Titan 160, faz quase 3 meses. Minha primeira experiência com moto foi só com a autoescola mesmo. Agora eu tô aprendendo na prática mesmo com a minha. Mas eu estou sofrendo demais para trocar as marchas. Eu sempre acelero antes de trocar. Aí dá um tranco. Falta até dar um grau. Essa está sendo a minha maior dificuldade. Será que você poderia me ajudar com um vídeo? Não sei se você já tem algum. Me manda o link. Me manda umas carinhas tristes aqui chorando. Vamos lá. Então, o problema dela está sendo nas trocas de marcha. Ela falou que está fazendo troca acelerando e a moto até quase puxa um grau, né? Então vamos lá, pessoal. Primeiro de tudo, mano, agradecer a companhia de todos vocês. Vamos lá, Camila. Você já, ó, o legal disso, o legal, sabe o que que é? É que você já sabe, não só a Camila, vocês também aí que estão com a mesma dificuldade dela, estão no mesmo patamar de dificuldade que ela. O legal é quando você chega nesse nível que você sabe onde você está errando. Você sabe o que você está fazendo de errado. Isso é bom, porque agora a gente só precisa pensar no quê? No, na solução. Então a gente primeiro, para consertar qualquer coisa, a gente identifica o problema, né? E depois a gente pensa na solução. Então o problema a gente já tem, já sabe o que é. Agora vamos pensar como é que a gente vai fazer para resolver esse problema aí, para a gente consertar isso, tá bom? Então vamos lá. Se você sabe que o seu problema está no acelerador, você está acelerando junto e com certeza provavelmente soltando também a embreagem junto. Por isso que a moto praticamente quase você está soltando a embreagem de uma vez. Ela só vai praticamente empinar com você se você fizer isso, acelerar bastante e soltar a embreagem de uma vez na primeira marcha, tá? Em outras marchas é mais difícil dela fazer isso. Por exemplo, eu estou aqui de primeira marcha, ó. Se eu subir a aceleração e soltar a embreagem de uma vez, ó, a moto empina, ela empinou, ela vai subir um grau. Na segunda marcha, ela não faria isso, né? Como é que esse cara consegue puxar grau então de segunda, de terceira marcha? Aí o cara já fez aquilo propositalmente, então ele vai pegar um impulso muito grande para acabar conseguindo fazer. Dá para passar aí, irmão? Vou lá pro outro lado, lá pra Vila Suíça, lá. Já. Demorou. Vamos pular de cá. Irmãozão, depois eu volto aí. Falou. Vamos pular de cá, deixa os caras trabalhar. Estão arrumando a rua, né, mano? Fazendo algo bom. Beleza, vamos pro outro lado. Mas vamos lá. Então, assim, quando o cara puxa grau de segunda, terceira, outras marchas, ele faz aquilo propositalmente, ele puxa um impulso muito forte assim no guidão da moto quando ele faz para empinar. Então, aí já é um outro tipo de técnica que a galera tem e utiliza. No seu caso, o que que você precisa fazer agora? Aprender o domínio disso daqui, ó. Controle de você acelerar e parar de acelerar no momento certo que você precisa, tá? Então, que tipo de treino eu vou aconselhar você? Faz isso aqui, ó. Deixa a moto em qualquer marcha, qualquer uma. E faz isso daqui, ó. Deixa eu ver que marcha que eu tô, ó. Eu tô de segunda marcha da, ó. Você vai acelerar um pouco, ó. Acelera, para de acelerar. E freia um pouquinho, né? Porque ela pegou velocidade. Aí de novo, você vai acelerar, ó. Acelera, para de acelerar. Isso de uma vez, tá? Depois você parar de acelerar. Você aciona o freio, né? Porque quando você acelerar para fazer esse treino, ela vai pegar um pouco de velocidade. Então, quando você parar de acelerar, você dá uma freadinha, tá bom? Então, vamos lá de novo, ó. Acelera. Tô de primeira agora. Para de acelerar. Freiei. Ó, freiei. De novo, ó. Acelera. Para de acelerar. De uma vez, tá bom? Joguei para segunda marcha, ó. De segunda, vamos lá. Acelera. Para de acelerar. De uma vez. E agora eu tô acionando o freio traseiro. De novo, acelera. Acelera. Para de acelerar, isso de uma vez. É normal, talvez, acontecer com a sua moto ela ficar tipo dando uns trancos assim. Quando você acelerar, ela vai com tudo. Se você parar de acelerar, ela para com tudo também. Vamos virar pra cá. E aí, gordinho, gostosão? Beleza. Agora, pegou essa ideia de acelerar e parar de acelerar, acelerar e parar de acelerar? Agora, você tem que colocar na sua cabeça isso.
Toda vez que você for fazer uma troca de marcha, o acelerador precisa estar parado. Desse jeito aí, ó. Por que que esse treino é legal, é interessante? Porque quando você acelerar e parar de acelerar, quando você for fazer uma troca de marcha, é exatamente isso que você vai ter que fazer. Porque antes de fazer uma troca de marcha, a gente precisa acelerar um pouco assim a moto. A gente precisa dar uma aceleração para a moto, subir o giro do motor, né? Encher o motor, que nem eu sempre uso aqui essas siglas, né? Esses termos aqui com vocês, para depois fazer a troca. Então vai ser exatamente isso que você vai ter que fazer novamente. Ó, enche o motor, ó, encheu, tira, para de acelerar, aciona um pouquinho do freio. De novo, mais uma vez, ó, acelera, acelera, é o treino. Para de acelerar, aciona o freio, para ela diminuir um pouco a velocidade e você fazer de novo. Agora, quando a gente for fazer a troca de marcha, a gente não tem que acelerar? Então vamos lá, deixa eu reduzir a velocidade, vou reduzir a marcha, estou de primeiro, ó. Vamos lá, agora eu vou fazer a troca de marcha, a mesma coisa que a gente fez agora. Um, dois, três e parei de acelerar e fiz a minha troca. Você está errando aí no sincronismo das suas trocas de marcha, tá bom? O seu sincronismo está errado, ó. Vamos lá, vou de novo, vou fazer de novo, ó. Acelero, paro de acelerar, ó, e faço a troca. Outra coisa interessante é você fazer uma contagem, um cronômetro na sua cabeça aí. Eu costumo contar até três, ó. Um, dois, três, parei e fiz a troca de marcha. De novo, um, dois, três, parei. Só que enquanto eu tô contando 1, 2, 3, eu tô acelerando, ó. Tá vendo, ó? De novo, vamos lá. Tô acelerando, né, ó? 1, 2, 3. Nesse caso eu vou reduzir, porque eu tava subindo no morrinho aqui. A moto pediu pra reduzir, mas ó, 1, 2, 3. Fiz a troca. Parei no 3. Eu vou fazer tudo junto. No 3 é como se eu fosse bater uma palma. 1, 2, 3. Bati a palma. Essa palma é onde tudo entra junto, que é, eita lá ele, vai parar de acelerar, puxar a embreagem e jogar a marcha para cima ou para baixo, né? Depende, no caso, nesse exemplo, para cima, né? Que a gente está acelerando para dar mais velocidade para a moto. Então, ó, um, dois, três, pronto, fiz a troca. Faz essa contagem, primeiro treino o acelerador, ó, treino o acelerador. Se sua dificuldade é ele, ó, acelera, para de acelerar. Tô na primeira marcha, ó. De novo, ó, acelera. Para de acelerar. Acelera. Para de acelerar. Mais uma vez, deixa eu passar pela lombada. Ó. Ó, acelera. Para de acelerar. Acelera. Para de acelerar. Agora a troca vai entrar assim, ó. Acelera. Para de acelerar. Pronto. Manda a marcha. E volta a acelerar de novo. Entendeu? Olha, eu espero que tenha ficado claro essa explicação. Acerta primeiro assim, ó, o seu domínio com o acelerador, tá? Com esse carinha aqui, ó. Quando, toda vez que você parar de acelerar, entra embreagem e troca de marcha, beleza? Faz esse teste, tenta fazer desse jeito. E outra coisa, tá quase empinando a moto, porque você acelera, enquanto você tá voltando a acelerar, a embreagem ainda tá terminando de você soltar ela direto. Sempre é assim, ó, um, dois, três, ó. Um, dois, três, um, dois, três, é puxou, soltou, puxou a embreagem, sentiu que a marcha lá embaixo, o câmbio já engatou, encaixou, fez trec, mano, já solta ela, já era, não serve pra mais nada, embreagem só serve pra três coisas, sair com a moto, trocar de marcha e parar na moto, tá, só pra isso, ó, vou fazer uma redução, um, dois, três, parei de acelerar, e bati pra baixo, vou fazer mais uma redução, ó. Um, dois, três, parei de acelerar, bati uma pra baixo, soltei a embreagem na hora, já agora eu volto a acelerar, já estou de primeiro, ó. Um, dois, três, para de acelerar. O para de acelerar não é você soltar assim o acelerador, é só você voltar a mão, ó. Volta a mão, uf, já era, dá tudo certo. Beleza, beleza? Ó, comenta para mim, por gentileza, nesse vídeo aí, se ficou legal, se ficou clara a explicação, se deu para entender. Meu, eu estou à disposição para ajudar todos vocês da maneira que eu puder, com maior carinho, com maior dedicação. Beleza, beleza? Tamo junto, vocês estão ligados que é nóis, depois é nóis de novo. Aquele forte abraço, até os próximos vídeos. Tamo junto, hein?